Como diz o João da EMA, o João do 112, tamo aí. É assim que o João começa o vídeo. Tamo aí. Tamo aí, rapaz. Diz que tem uma pirambeira pra subir lá na frente, olha lá. Será que tá chovendo? Ah, eu não sei se eu vou, eu não sei se eu volto. Fala aí, Sérgio. Tudo de bom, meu querido? Que é Álvaro. De Volta Redonda, Rio de Janeiro, Cidade do Aço. Trabalho numa muriçoquinha aí, fazendo entrega. Roda a vinheta aí, meu querido. Tudo de bom? Olha só como é que ficou a carreta alinhadinha lá, canguru, rapaz, ó. Em cima da faixa certinha ali, ó. Tanto do lado de cá como do lado de lá, ó. Vem em cima da direitinha. O outro lá também, em cima da faixa, na faixa branca. Ela era atravessada, né? O lado de lá vinha comendo em cima da faixa aqui, ó. Onde era bem apertadinha, aquela mureta tava bem encostada. Ou se fosse fazer outra passagem, alguma coisa, vinha que abrir bem, não podia bobear o lado de lá. Não podia bobear o lado de lá, porque senão ele pegava na... pegava nos outros veículos, nas outras coisas que tivesse daqui, ó. Andava meio atravessado, comendo pneu do último eixo. Agora nós conseguimos alinhar ela, agora ela ficou alinhada, retinha. Tem coisa pior do andar com um caminhão, uma coisa atravessada, né? E essa aqui tava. Pra fazer tudo de uma vez só era um rio de dinheiro, né? Aí tinha que ir fazendo devagarinho. Gastando um pouquinho aqui, um pouquinho lá, até que ficou alinhada. Agora ficou chique nos últimos. Rapaziada, nós estamos chegando aí já para fazer o carregamento. Marcar veio, né? Diz que tem bastante caminhão lá. O cara falou que tem muito caminhão lá aguardando para fazer o carregamento. Provavelmente vamos carregar só amanhã, com certeza. Já vamos chegar lá final da tarde e fazer o carregamento amanhã. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. É, rapaz, ainda bem que parou de chover. Ainda bem que parou. Agora aqui é terra seca, ó. Terra seca, aqui não choveu nada, nem uma gota de nada, tá bem sequinho, ó. Lá atrás tava aguaceira com a mais séria do mundo, eu pensei, pronto, sacabemos, né? Os trilhos, uns buracas e coisa e tal, dá pra ver as marcas assim do extrator, tinha puxado os caminhão. Aí eu digo, pronto, ficamos, mas não, tá indo bem. Por enquanto tá indo de boa, vamos ver. Vamos ver como é que vai ficar a bagaça daqui pra frente, né? Ah? Aí eu pensando assim, ó, não, mais uma horinha eu tô lá, né? Ah, mais uma hora. Que coisa mesmo, né? Negócio de caminhão é top por causa disso, né, rapaz? Em 20 minutos tudo pode mudar. Ah, não leva 20 minutos, né? De uma hora pra outra, num instantinho. Ou tava lá, coisa e tal. Eu digo, nada. Agora só dá mais 80 km até no carregamento. Eu dei uma acelerada nervosa ali, coisa e tal. Daqui a pouco a Ana Maria falou, tu tens que entrar aqui, querido. Eu digo, então tá bom, peraí que nós já vamos entrar. Quando eu cambei pra direita, que eu olhei, tudo terra. Eu digo, não pode, né? Peguei o mapinha, fui abrir, coisa e tal, olhei, eu digo, não, se aqui é terra, mais pra frente, não, daqui pra frente é só pra trás, não tem como ter asfalto pra dentro da fazenda, não tem como, né? Aí pronto, 63 quilômetros, se for do jeito que tá aqui, ó, tá bom demais, né? Do jeito que tá aqui, tá show de bola, não é pouca coisa que a bala nós não, o problema... É que se chove mais, né, rapaz? Aí nós vira chover, vira se atravessar todo, vira coisar. Olha aí. Daqui a pouquinho nós estamos lá, nós já era pra ter chegado, né? Nós já era pra ter chegado. Mas aí não tem condições. Aí é o seguinte, nós temos que andar assim, ó. No máximo, o quê? 20 por hora? Ah, daí 60 quilômetros vai dar 3 horas, né? Nós vamos chegar lá de madrugada? Não, já tô vendo tudo. Já tô vendo, já deu errado, mas não tem problema. Não, não deu nada de errado, não. Não tem nada de errado, isso aqui é show de bola. O negócio aqui já era pra estar lá, né? Eu não sei até que hora que marca a vez, porque a ordem de carregamento é pra hoje. Eu não sei se ela vale, porque tem ordem de carregamento que vale pra... é só pro dia, né? Tem outras que é por horário, aí vale 24 horas, 48 horas. E aí tem umas de ordem que é só pro dia. Então é capaz de eu chegar lá agora, já não marcar mais a vez, não, só amanhã. E aí amanhã a ordem já não serve mais, tem que pedir outra. Tem tudo isso, tem toda essa logística aí que pode, né? Mas não tem problema, se continuar do jeito que tá aqui, tá bom demais da conta. Tá só o ouro, a estradinha dessa aqui, ó. Ó, o caminhão anda solto.
Isso aqui não dá desgaste nenhum, não, ó. Também anda soltinho. De boa, pior é atoleiro, né? Acelera e vai, embala. E pesado, né, rapaz? Aqui eu tô com os eixos tudo levantadinho, né? Aí pesado, começa a pegar só um pneu no chão, começa a comer tudo. Ô, rapaz, ó, eu já falei nos vídeos, com certeza vocês já ouviram muita gente falar também, né? Mas não custa dizer de novo. Do jeito que eu tô andando aqui, ó, nessa beirada aqui, ó, se eu tivesse carregado, jamais eu andaria. Ou chovendo, nem vazio no ano. Sempre o meio da estrada, o meio. Se a estrada é larga, vai no meio. Se a estrada é estreita, vai no meio. Quando vem outro, para e analisa. Sai pro lado a quantia certa do cara passar. Claro que também não vai... Tu vai ocupar o meio da estrada e deixar o cara ir pra capoeira também não. Vamos dividir, né? Mas nunca usar a beirada da estrada. A beira assim, ó, é sempre mais frouxa. Até essa semana tava rodando aí na internet. Tem um videozinho do nove eixo que tombou parado, né? Ele vindo bem de boa, o cara filmando. A carreta de trás saiu fora pra soja. A carreta da frente puxou, a de trás puxou a da frente puxou o cavalo e pô, o FH branco tombou parado, um puxou o outro. E do nada, assim, ó, estrada reta, plana, não tinha buraco, não tinha nada. Ela escorregou pra dentro da roça, a carreta de trás tombou, puxou a da frente e o cavalo deitou em cima da estrada. Pô. Aí tá a caca feita por nada, só por um descuidozinho de nada. Nunca usar muita beirada ali, ó. Aqui não tem perigo de escorregar pra tombar, mas tem perigo de atolar, porque ali é frouxo. Ali é onde a máquina joga só o solto, né? Então, sempre usar o meio da estrada. O que der de usar o meio, sempre o meio. Bora lá pra ver. Tá melhorando, rapaz, tá melhorando. Olha que show que tá a estrada aqui, ó. Agora começou a ficar boa. Ana Maria tá mandando nós entrar aqui, ó. Olha aqui, ó. Sede Campos de Julho, Fazenda Planorte. 32 quilômetros daqui pra dentro ainda, rapaz. 32 quilômetros, tá? 32 quilômetros aqui pra dentro. Mas olha que estradinha, só o ouro. Filé demais, né? Ah? E olha, não sei se vocês notaram, no começo do vídeo, lá na abertura, a chuva tá pra lá, ó. Tá pra trás. Pra cá tá mais... Tá feio, mas não tá. A chuva tá pro outro canto. Então tá muito mais melhor de boa, né, meus queridos? Ah? É nada, vamos embora. Olha aí que coisa mais querida. Aí, ó. Andando a 50 por hora. Aí, que beleza. Aí dá gosto de andar, rapaz, ó. Aí é a coisa mais querida do mundo. Eu falei. Ah, guia da boa ainda. Ah, que maravilha, rapaz. Olha que estradinha top. Andando aí 55 por hora. Parece que nós temos 1 milhão, né, rapaz? Não parece que nós temos 1 milhão? 55 por hora. Girozinho lá embaixo, andando solto, ó. Aí, ó. Só o ouro. O problema é a trepidaçãozinha, né? Frouxa o caminhão todo. Ah, mas o Iveco não vibra, né? Para-choque do Iveco. Para-choque, estribo do Iveco, essas coisas não vibra, né? Isso aqui não vibra nada, né? Olha aí. Ai, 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 vamos embora. Rapaz, isso aqui se passar mais devagarinho, se passar mais devagarinho é pior. Isso dá uma trepidação tão grande, mas antes o cara passar a corridinha assim de vez, ó. Não, mas vai dar boa, já estamos chegando ali, ó. Falta quanto agora? 26, falta só mais 26. Opa, peraí que aqui tem uns quebra-mola que faz no meio do nada aqui, uma subida dessa. Se nós tivermos que voar uma subida dessa, nós acabamos tudo. Aí, ó. Ah, tá tudo certo. Já chegamos ali pra ver como é que é, se marca hoje ainda, se não. Olha um avião, não tá meio abandonado. Se o doutor tivesse comigo, nós ia dar uma volta. Não, o doutor é piloto desse avião aí, ó. Ah, é teto de vinil, igual Opala, olha ali, ó. É nada. Vamos aliviar, rapaz, porque aqui começou a buraqueira. Vou ter uma vontade tão grande embarcada no avião desse, sair dando escurupio no meio dessa soja aí. Ei, rapaziada, vamos diminuir a velocidade. Aqui não dá pra andar correndo, não. Não dá pra andar correndo porque se dá uma rebolada aqui, ó, freio não tem, né, porque... Nessa lama aqui, tu pisar no freio, é o mesmo que... é o mesmo que dizer, eu quero ir pra roça de soja, né? E depois que entrar dentro dessa roça aí, ó, pode chamar o trator, sozinho não sai, não. De jeito nenhum. Quando tá seco, já é complicado, imagina molhado assim. Aí aqui é cautela. Vamos andar bem devagarinho, bem de boa, firmezinho, mais no meio da estrada. Você vai botar meio na beirada aí. Vai botar meio na beirada e escorregar pra capoeira. A essa hora dá pra ver pouco carro, pouco caminhão que passa aqui, né? E tem 20 km aí pra frente ainda, rapaz. 20 km. Aí aqui nós demos uma apertadinha também. Ninguém precisa brigar a passar
com essa parada aí, né? No vídeo não mostra, mas é... tem assim aqueles 20 centímetros de lama, sabe? Tá patinando, e patinando, e patinando. Passar firme. Se parar... aqui agora já melhorou. Ali, ali, se parar não sai mais. Se parar não arranca. E aqui já começou a subir. O cara falou que tinha um topzinho pra chegar. Eu perguntei lá na frente, ele falou, ó, tem uns top pra chegar lá. Se tiver chovendo, eu não sei se sobe não, ele falou. Eu digo, vamos experimentar, né, querido? Vamos experimentar. O máximo que pode acontecer é não subir. Né não? Se não subir, nós puxamos o maneco. A caixa de boia tem arroz, tem macarrão, tem coisa arada. Bom, né? Tô com fome. Nós temos um bujão de gás grande ali que deve estar perto de acabar, mas para fazer uma janta eu acho que ainda dá. Tem bolacha, temos água. Temos kisuki. Ô, rapaz, eu passei lá na casa do Jeff, ele me deu uma garrafa de kisuki de acerola. Que coisa maravilhosa. Vai ficar agarrado ali no morro ali, nós espera secar, né? É impossível nunca mais dar sol, né? Hã? Amanhã seca, nós sobe. Barriga tá cheinha d'água, para nós jogar água. Vou falar bonito, para nós jogar nas axilas. Olha que beleza. Ah, temos subindo bonito, rapaz. Ah, que riqueza. Esse gelado que me tapa de orgulho. Mas embora. É, mas bobear só tá. Ah, eu quero dar uma puxadinha no volante aqui. A canguru já quer ir de lado. Eu tô com... baixei o último eixo. Deixei os dois lá de trás na bunda dela no chão, né? Aí ela rabeia menos. E é claro que o eixo, o canguru erguido, né? Pra ele não, só não atrapalhar, não trancar tudo, né? Mas eu baixei o último de trás, porque ajuda pra não escorregar tanto assim pra lateral aí, ó. Só um eixinho lá atrás, ela escorrega muito fácil. Bota muito peso em cima do eixinho, só o peso da carreta toda, né? Eu posso estar errado, mas... fiz umas análises aí, eu cheguei à conclusão de que... os dois eixinhos lá atrás, ele sona melhor, porque tá vazia, tá levinho, né? Ajuda pra não escorregar. Rapaz, é disso que eu tô falando, ó. Deixa aqueles passar, mesmo eu estando vazio, eles estão carregados, mesmo eu estando vazio, eu não vou sair muito pela lateral. Ele passa ali onde ele tá passando, ó. Aí eu paro, espero ele passar primeiro. Valeu, meu querido. Espero ele passar primeiro, deixa subir todo mundo essa caçambalhada aí, ó. E aí depois eu vou, né? Deixa ele descer de boa aí, tranquilo. Aí depois nós vamos, mas se meter a doido, botar pra passar do lado, não tem necessidade não, e agora eu vou. Como diz a minha mãe, vou botar uma boa aqui, aí vambora. Vou fazer um vídeo daqui uns dias aí, contando pra vocês, agora eu lembrei, o dia que eu tombei um Ford dentro de uma roça, dentro de uma lagoa. É pshau! Aquela montoeira de água voando pra cima, carregado de tora ainda eu tava. Uhum. Quero falar pra vocês como é que foi a parada. Eu falava, ihu, ihu, até que ele deu um rebalaço e virou com a roda pra cima. De lá dele, né? Dentro da lagoa. Vocês acham que eu sou um otário hoje? Imagina eu com 18 anos. Imagina eu com 17, 18 anos. Ah? Eu achava que eu era o cara. Porque funciona assim, ó. A gente só tem medo das coisas quando conhece os riscos. Porque diz, ah, o fulano lá é corajoso, o ciclano é, tem medo, não. Aí o cara tem medo porque ele já passou. Ele conhece os riscos. Aí ele olha e ele fala, não, aí não passa. Aí não dá pra passar. Não, tá com medo do quê? Não sei o que, não. Não é medo? Não passa. E aí... teve um pessoal mais experiente na época que falaram pra mim que não era pra passar. Eu digo, claro que passa, rapaz, isso aí é na hora. E eu, pá, me enfiei. E não passou. Então, e aí tu vai adquirindo experiência, tu vai vendo como é que funciona. É igual o negócio da madeira. Eu puxei madeira a vida inteira.
Puxei madeira de Rondônia, puxei madeira do Mato Grosso. E me criei na madeira lá na nossa região. Só que chega num certo ponto que tu não quer mais te incomodar. Conversei com o cara lá, o cara pra mim assim, ah, tá com medo do quê, rapaz? Puxar madeira não dá nada, todo mundo puxa de quase, eu não sou todo mundo, cara. E eu não vou carregar madeira, eu não quero. Não, mas carrega, porque tem madeira boa e não vou atrás. Não vou. Aí eu carrego uma hoje, aí amanhã já carrego outra. Isso é igual o alcoólatra quando toma um gole. Isso tem que ou não vai, ou fica puxando uma vez. Não tem negócio de uma vezinha, mais uma vezinha. E aí, ah, mas tem medo do quê, rapaz? E não sei o quê, coisa não é. Eu nas antigas aí, eu tive uma monteira de processo com negócio de madeira. Já me incomodei um monte com esse negócio de madeira. Isso é um pé no saco das coisas mais sérias do mundo. E aí eu sei as consequências. Agora, quando tu não sabe a consequência do que pode acontecer, tu mata as caras, tu é o corajoso, tu é o bonzão. Cara, nunca aconteceu, tu não sabe o que pode acontecer. Aí a mesma coisa é uma estrada dessa aí, ó. Um lugar meio ruim. Ah, o cara lá é corajoso, o cara vai. Às vezes dá certo. Olha, naquele dia que eu passei do lado da máquina lá no Espírito Santo, até na live o cara comentou ali que eu passei lá no lado da máquina e tal, quando raigou a lona, né? Aí eu comentando, ah, que se cair dali abaixo dá prejuízo pra todo mundo, tinha que acionar bombeiro, fazer não sei o que, não ia cair. E de fato não caiu, porque conheci o terreno, não conhecia ali o terreno, nunca tinha passado ali. Agora uma estrada daquela, que não é aterro, é morro mesmo. Tu vê ali, meio de pedreira, meio de pedra. Uma estrada antiga, uma estrada que se bobear tem 100 anos, uma estrada daquela, ou mais de 100 anos uma estrada daquela. Passando caminhão pesado daquele jeito. Não tem, é só questão de tu analisar. E eu vazio, né? Eu nem pesado não tava, eu tava vazio. Tinha um barranco pra segurar ainda. Então tem coisas que pode meter as caras que vai, né?